um jogo mais intenso, com mais rapidez, sem dar muito valor à posse de bola especificamente, e sentindo falta um pouco do Falcão, né, que é um canhoto habilidoso, olha só. E o Wellington Paulista, o goleirão vacilou, Wellington Paulista! Gol! Do Coelhão é gol do América! Autoriza o árbitro, sai o cruzamento. O Atlético tem mais uma chance. A bola desviada, Wellington Torrão! Gol! O cara já estava correndo para um lado, depois é difícil voltar. Escanteio já cobrado. Carlinhos, vem o cruzamento, Vitão está na área, desvio de cabeça para o gol! Gol!